Olá, amizade linda! E aí, tá tudo joinha com você? Olha aqui, Claudinha, passando hoje pelo canal. Pessoal, hoje eu trago aí pra vocês um bolo de limão. Limão com coco. Mas se você não quiser colocar o leite de coco, faça só com o limão. Aí você espreme caldo de dois limões e completa com água, até formar 250. Agora, se você for fazer com o leite de coco, é um leite de coco 200 ml mais 50 ml de limão. Esse bolo é sem glúten, sem leite. Olha, maravilhoso aí para nós. Bolo nuvem de limão. Então fica aí, tá? Que você vai acompanhar aqui o passo a passo da receita. É o bolo nuvem. Bolo nuvem. Olha, bolo nuvem. Vamos lá. Aí, pessoal, aqui no liquidificador eu vou adicionar os ovos. Os meus ovos estão fresquinhos, então como eu comprei ele hoje, ele é bem fresquinho, então eu não vou ficar colocando separado. Mas se o ovo não estiver tão fresco, aí você abre um por um numa tigelinha para não perder a receita, tá? Ó, três ovos inteiros. Ó, 50 ml de suco de limão. Espremi dois limões com bastante caldo, ó. 50 ml. Vou colocar também meia xícara de óleo, pode ser óleo de coco ou outro da sua preferência. 125 ml, meia xícara. Vou colocar 200 ml de leite vegetal de coco. Se você não gosta, pode ser qualquer outro leite vegetal ou outro leite da sua preferência. Aí você que manda. Aí aqui, ó, eu tenho a parte seca aqui, ó, e vou acrescentar aqui também, ó, o fermento aqui, uma colher de sopa aqui, ó. Então aqui, ó, eu tenho uma xícara de farinha de arroz, uma xícara de 250 ml. Na descrição do vídeo eu vou colocar lá a pesagem em gramas, tá? Mais meia xícara de amido de milho, mais meia xícara de açúcar, ou pode ser adoçante, ou se você quiser colocar até uma xícara de açúcar, pode ser, tá? Eu tô colocando só meia, pra ficar assim um leve adocicado. E mais uma colher de sopa de fermento químico. Aí eu vou levar aqui para bater os líquidos. E vou colocar também uma pitadinha de sal. Que aí o sal ele vai realçar aqui o sabor aqui. Uma pitadinha de sal aqui, ó. E vou bater. Agora, pessoal, já bati. Vou acrescentar aqui, ó, a parte seca. Pode colocar que vai dar certo. Ou se você preferir colocar numa tigela e ir acrescentando líquido, é com você, tá? Meu liquidificador aguenta, então eu vou bater aqui. Colocar a tampa e vamos lá, bater mais um pouquinho. Aí, pessoal, se você quiser acrescentar aqui nessa massa raspinhas de limão, sabe, sem cortar a parte branca para não amargar, pode colocar, tá? Eu não gosto, então não vou colocar. Tá vendo? Uma massinha bem aromática.
Essa forminha aqui é uma forminha com orifício ao meio. Ela mede 20 centímetros de diâmetro por 10 de profundidade, tá? Untei com óleo e polvilhei um pouquinho de coco seco ralado. Pode ser também a farinha de arroz, tá? É que o coco vai dar aquele croque-croque do coco, eu gosto. Bom, e agora eu vou levar ao forno pré-aquecido em 180 graus e já mostro aí pra vocês. Ó, pessoal, o bolo assou em 40 minutos, mas tá um aroma aqui, ó, irresistível. Nossa, eu vou passar aqui uma faquinha aqui pra soltar ele. Vou pegar aqui, ó. Já que é bolo de limão, vou colocar aqui numa bandeja de limão aqui. E vou virar. Tcharam! E aí, estão prontos para ver? Olha isso, camisa de linda! Cortar aqui um pedaço. Ó, tá saindo fumacinha. E aí, já preparou aquele cafezinho, hein, pra acompanhar esse bolo? Olha isto! Olha que textura! Ó, parece uma nuvem. Coisinha mais fofa do mundo. Acho que o limão, né, a reação com o fermento, ó. Mas aquele o leite de coco, ó, dá essa fofurice aqui, ó. Olha, um pedacinho, vai. Não passe vontade, faça a receita. Ai, pessoal, olha, é maravilhoso aqui. Esse bolo aqui ficou, ai, muito bom, gente. Ó, só vocês fazendo a receita para vocês avaliar aqui essa receita. Faz o bolo, se delicie, depois volte aqui e diga aí nos comentários o que foi que você achou desse bolo, gente. Olha, compartilha aí com as amigas, com os amigos, porque olha, esse bolo aqui vai dar o que falar, hein? Pode acreditar no que eu tô falando, hein? Tá bom? Então, ó, se você gostou do vídeo, deixa aquele super like, comente, compartilhe. E olha, eu quero agradecer aí o pessoal que tem ripado aí os vídeos, né? O pessoal tem ajudado muito. Então, continue ripando os meus vídeos, que assim o YouTube vai recomendar para mais pessoas, tá? E assim a gente um ajuda o outro. E assim a gente vai crescendo nessa corrente do bem, tá bom? Fazendo bem, né? Que mal tem, né? Fazer o bem. Então vamos fazer o bem sim. Vamos compartilhar essas receitas aqui, que é sem glúten e sem leite animal, tá bom? Grande beijo. E até o próximo, ó.